Ei, Rex, o que tu tá fazendo? Nada! Hein? Ei, Rex, Rex. O que tu quer, menino? Rex, o que tu quer, hein, Rex? Deixa os ovos mijar. Ei, rapaz. Priscila. Oi! Danada. O que tu tá fazendo no carrinho aí, hein? Aí é pra levar bagulho. Levar terra, pedra, tijolo. Não é pra levar cachorro. Tá pensando que é quem, hein? O que tu tá fazendo aí, hein? E tu, gatinho? O que tu tá fazendo debaixo da piscina aí? O que foi que falou? Vai que ela te dá uma mordida aí, hein? Rapaz, eu tô só curtindo a brisa. Tenha cuidado. Não é começar. Não dá nada, rapaz, dá uma zunhada nela. Carrinho, tu vai ficar reclamando aí, né? Não. Bom. O que vocês estão olhando? Que? Rapaz, tu tá com a marca da raposa, é? Não! Não? E o que é isso aí na tua bochecha, hein? E é só de um lado. Aposto que tu tava brigando com os cachorros, né? Doido. Rapaz. Bora, Rex. Deixa esse cachorro de lado. Ele é invejoso. Safadinho, tá deitado, né? Curtindo a brisa, né? A gente vai passar lá fazer inveja pra ele, bora. Lobo! Lobo! Ei, Coringa! Tá parecendo um coringa com essa cicatriz na beira da boca. Né, Rex? Né, Rex? Vai, deixa o cachorro de lá. Olha ali, ó. Ele já tá pensando que o carrinho é dele. Esse carrinho agora é meu, doido.